Eles avisaram que ia acontecer alguma coisa. Se um dia acabar esta guerra sem fim, será graças a você e sua mão direita forte. Aí! Eu tô do seu lado! Foi mal, sem querer. Somos uma unidade de combate. Lutamos contra as forças das trevas. É aqui, é. Queria uma placa de quartel-general secreto? Oi. Tem que mostrar um documento. Ah, tá falando sério? Me transformou numa arma maldita. Eu só queria ajudar você a ser alguém melhor. Vamos nessa, que tá boa dessa. Não era pra gente estar salvando o mundo? Isso faz algo de especial? Faz. Esmaga as coisas com jeitinho. Você é a melhor e a única esperança da humanidade. Achei que tínhamos que lutar contra os monstros, não trabalhar com eles. O monstro aqui é você, com essa cara toda remendada. Foi mal! Tô atrapalhando? Claro que não. Chegou no melhor momento.